Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Olha que sol lindo hoje aqui na cidade de São Pedro. E a gente está dando uma volta. Vamos tomar um cafezinho da tarde. Vamos procurar aí um lugar para tomar um cafezinho. Estou aqui com meu amor. Olha aí a vista aqui, que linda, da nossa linda cidade. Olha a serra ali, pessoal. Essa serra cerca toda a nossa cidade de São Pedro. E hoje é feriado prolongado, né? Nós estamos aqui com a cidade cheia, lotada de gente. E a gente vai mostrar aí para vocês as ruas da nossa cidade hoje. Fazer um tour aqui. Estamos descendo na rua principal aqui, né? Vamos entrar agora na rua principal da cidade, que é a rua Veríssimo Prado, onde tem os bancos, os comércios, as lojas, entendeu? E a gente vai mostrar tudo aí para você. Olha esse sol, pessoal. Esse sol tá maravilhoso, né? E esse jipinho aqui, pessoal. Que lindo, né? Que legal. Então aqui, ó, já estamos entrando aqui na rua Veríssimo Prado, tá, pessoal? Essa é a Praça Santa Cruz, aqui na cidade de São Pedro. Olha aí, é a rua do comércio, tá, pessoal? Onde o pessoal de São Pedro, eles vêm fazer as compras, ó. Caixa Econômica Federal. Aqui tem muita coisa legal. Essa praça aqui é top, pessoal. Essa praça aqui é onde a gente fez aquele evento, a Feira do Produtor, é ali em cima, pessoal. Hoje a cidade tá cheia, né? Hoje é sábado, nós estamos num sábado. Olha aí, a cidade tá cheia. E a gente vai subir a serra, tá, pessoal? A gente vai subir a serra ali para mostrar para vocês como é lá de cima, tá? Olha aí as lojinhas aqui, ó. Hamburguerias, padarias, restaurantes, tudo aqui, pessoal. Vai começar a abrir agora, né? Os restaurantes na parte da noite. Farmácias, essa é a rua principal, pessoal. Rua Veríssimo Prado, ela vai até lá em cima, no centro. É isso aí, enquanto nós estamos parados aqui no semáforo, pessoal, deixa eu mostrar com quem que eu estou aqui, ó. Dá um tchau aí, meu amor. Sempre com ela, linda e maravilhosa, como sempre. Mostrando as belezas aqui da nossa cidade, da nossa região. Vamos tomar um café? Vem com a gente então, bora lá. Lembrando que aqui, pessoal, são 5 horas da tarde. 5 horas da tarde. Olha, 5 e 6 aqui, ó. 5 e 6. E a gente tá subindo aqui pra tomar um café lá em cima da serra. A gente vai ver se acha um lugarzinho gostoso pra tomar um café lá em cima da serra. Tá bom? A gente vai mostrar tudo aí pra vocês. É, ainda é 5 horas, lá pelas 6 começa a escurecer. Mas a gente já vai subir aqui, que é 10 minutinhos a gente já tá lá em cima, beleza? Então vem com a gente. Vou mostrar aqui pra vocês a praça, ó. Esse aqui é o bico da praça. Olha aí. Praça Gustavo Teixeira. Olha aí, pessoal. Viramos aqui. Aqui é o centro, pessoal. Considerado o centro da cidade. Aquela ali é a rua principal que deu aqui no centro. Aqui a praça da Matriz. Olha aqui, deixa eu mostrar a igrejona que tem aqui pra vocês, ó. Ih, tá tendo um casamento ali, hein, ó. O noivo tá lá. Ai, que legal. Aqui, pessoal, a noite é maravilhoso, cheio de quiosquinho, lanche, pizza, tudo que você pensar de bom tem aqui nessa praça, pessoal. Ali é também é uma feirinha, ó. Olha lá, tá tendo feirinha de artesanato. Deixa eu dar um zoom aí pra vocês, ó. Feira de artesanato. Entendeu, pessoal? Olha aqui, essa é a Matriz, ó. Tá tendo um casamentão ali. E aqui, pessoal, essa loja, essa praça é cercada de lojas, tá? De bordados, de tudo. Que aqui, antigamente, era a capital do bordado, pessoal. São Pedro foi considerado há muito tempo a capital do bordado, entendeu? Então tem muitas lojas aqui de bordado, cama, mesa e banho, muita coisa legal aqui, enxovais, e é muito barato aqui, pessoal. Você quer montar seu enxoval também, vai vir passear para São Pedro, deixa para comprar tudo aqui, que tem muitas lojas baratas aqui. Então nós tá aqui sentido a Serra de São Pedro. Para quem não sabe, aqui é o hospital, ó. Santa Casa de São Pedro, ó. Hospital
maternidade. E aqui é a UPA, tá, pessoal? Essa é a UPA, ó. Do lado aqui é a UPA de São Pedro. E aqui, subindo aqui, a gente vai pra serra, tá, pessoal? Então bora lá, vou colocar mais rápido aí pra vocês verem. Fala, pessoal, acabamos de chegar aqui em cima da serra, que tem um posto de gasolina. Aqui tem bastante lugar também, o restaurante Venda do Brilho, aqui também tem café. Ali atrás, onde vocês viram ali, tem café também. Aqui é a igreja de Santo Antônio, igreja do Alto da Serra. Ali atrás a gente passou a Estação da Cachaça. E agora a gente vai num outro lugarzinho aqui na frente, que tem uma vista linda, maravilhosa, para vocês verem. Um lugar novo que a gente não foi ainda, a gente vai conhecer, né, amor? É, mas Estação da Cachaça é o nome. A Estação da Cachaça, pessoal, é o nome do café, porque ali era antigamente uma estação de trem e ela foi desativada e fizeram ali esse espaço Estação da Cachaça. Por que Estação da Cachaça? Porque eles vendem ali também cachaça artesanal, licores, muita coisa. Só que é um lugar que é maravilhoso para você tomar um cafezinho, para você vir com a sua família. Tem queijo, tem lanche, tem tudo que você imaginar, salgado. É top, pessoal, é top. Na volta a gente vai ver se a gente consegue dar uma paradinha ali só pra filmar pra vocês. Tá muito cheio ali, pessoal. Turistaiada, tá? Eu passei ali, não tem nem lugar quase de sentar. Mas a gente vai ver no outro aqui da frente se a gente para tomar um cafezinho e mostrar tudo aí pra vocês. Estamos chegando, vem com a gente. Então é isso, pessoal, acabamos de chegar aqui, Mirante Containers e Lanchonete. A gente acabou de chegar aqui, vai fazer um videozinho aqui pra vocês, beleza? Bora lá então. Pessoal, chegamos aqui, tomar um cafezinho. É a nossa primeira vez aqui também, pessoal. A gente não conhece ainda esse espaço, esse espaço é um espaço novo, mas é muito chique aqui, pessoal. Olha aí, que bonito. Olha aí. Olha aí, pessoal. Muito chique aqui. Deixa eu mostrar essa vista aqui pra vocês. Olha isso, pessoal. Olha a vista que você tem
tomando um café desse lugar. O que vocês acham? Lindo, né? Deixa eu dar uma viradinha aqui pra vocês, ó. Muito bonito, pessoal. Imagina se tomando um cafezinho aqui com essa vista linda, maravilhosa. E olha aqui o que eles fizeram. Ó. Aqui você pode sentar também ali, pessoal, no deck, ó. Ó, esticar a perna, vendo essa vista. Olha lá, ali também, ó, tem um chalezinho. O chalezinho você pode alugar. Lindo, né, pessoal? Show de bola. Aí, pessoal, que lugar bonito, chique, bem montadinho. Olha que legal. Eles disponibilizam aqui, pessoal, carregador, Wi-Fi, ó, tem espaço para você carregar seu celular. Ué. E é mesmo um container, pessoal, tudo de container, ó. Olha que banheiro bonito aqui. E a vista aqui é maravilhosa, viu? Vale a pena de você vir tomar um cafezinho. Deixa eu mostrar aqui para vocês a parte da frente, ó. Ó, que separa seu carro aqui. Ó. Parte do seu carro, parte da frente, pessoal, banheiro, tudo aqui, ó, parte da frente aqui do Containers Bar. Deixa eu filmar aqui, que eles têm um balanço aqui também, top, top, bonito, para tirar foto. Olha isso. Olha isso, balanção ali, ó, você tira foto pegando essa vista aqui, pessoal. Entendeu? Olha que motinha top. Olha aí, pessoal, a vista dali do balanço. Ó, o pessoal vem tirar foto aqui. Ó, o deckzinho ali, pessoal, que gostoso. Ó, tem um casal ali dando uma namoradinha e vendo a vista. Entendeu? Ó. Show, né, pessoal? Show, gostei muito desse lugar. Pessoal, o preço também ali é bem acessível, viu? Não é, é absurdo, não. Dá pra tomar um cafezinho de boa. Aí, pessoal, pedi um suco de laranja e pedi um misto quente. A Gleice pediu um café com leite. Cafezinho coado, né, amor? É, café coado. Cafezinho coado? Fala aí, pessoal. É, café coado, mas não deu tempo de mostrar. Prova aí, vê se tá bom. Vamos ver a cara dela, pessoal. Tá bom? Tá com açúcar? Tá sem açúcar, eu acho. Ah, mas assim, tá ótimo. Então eu vou provar meu suco de laranja. Aí, pessoal, chegou o nosso lanche. Eu pedi um misto quente e a Gleice pediu um pão na chapa. Vamos experimentar, depois a gente te fala pra vocês. Pessoal, estamos saindo daqui agora, acabamos de comer, né, amor? Tomou o cafezinho dela, eu tomei meu suco de laranja, comemos um lanchinho, muito gostoso, né, amor? É, ó, foi um pão na chapa, pessoal, com um misto quente, um suco de laranja e um café com leite, ficou R$ 39. Tá bom, né? Tá bom, pessoal.
Agora a gente vai ver se a gente pega o pôr do sol e mostrar tudo para vocês. Vem com a gente, fique aí, não sai não. Pessoal, paramos aqui para apresentar outro lugar para vocês, onde eu falei, Estação da Cachaça. Vou filmar tudo aqui para vocês. Olha aí que legal. Olha o pôr do sol lá, pessoal. O pôr do sol tá lindo, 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 lindo. Deixa eu filmar aqui para vocês. Eles têm um jardim ali. Deixa eu pegar aqui para vocês. Ó, pessoal, se vocês quiserem comer alguma coisa, tem um jardim ali, tem as mesinhas. Ó, aqui você para o carro, tendo a visão da Serra de São Pedro. Vamos entrar aqui para ver, vou mostrar um pedacinho aqui para vocês. Tá aprontando aí, Gleice? Tô lendo as frases. Ah, que legal. Essa canequinha, pessoal. Acho que eu vou levar uma dela. Essa gosta de caneca, hein, pessoal? Nossa, logo cheirinho de café. Legal. Vamos ver o que a Gleice está aprontando aqui, pessoal. A Gleice fica... Fica... Olha que interessante. Ela tem rodinha. Ah. Isso aqui é uma lareira portátil. Olha é? Isso daqui. Que massa. Olha. Olha que legal. Chique. Segundo a mulher, você coloca só algo aqui, a chama e mantém. Quando você quiser apagar, você só põe. Que legal. Meu pai fazer um desse pra gente. As cabaças. Isso custa? Chama cabaça, pessoal. Sabe quanto custa a lareira? Quanto? R$ 900. Meu Jesus. Isso aqui tem muito em mim. Mas dá trabalho pra fazer, então não pode... Não, não tô desvalorizando. Desvalorizando o trabalho dos outros. Olha, uma coisa dessa mesmo pra você fazer, escultura à mão, demora. Olha isso, pessoal. Olha aí, pessoal, estamos aqui na lojinha da Estação da Cachaça. Olha cada coisa bonita que tem aí. O que você gostou, amor? Gente, vocês não têm noção, essa vela. Essa vela, olha, além de linda, olha. Aí tudo isso aqui é vela, né? Tudo vela, né? Nossa, cheiro bom. Nossa, olha que linda essa. Morango? Nossa. Cheiro é uma delícia, hein? Aqui é tudo sabonete. Como que é esse sabonete que você falou? Maracujá. Olha, esse sabonete hidratante e glicerina. Nossa, cheiroso, hein? Cheiro de café. Cheiro de café, a vela, pessoal. Coisa linda. Nossa, cada coisa bonita. Figura. Deixa eu filmar aqui isso daqui. As mulheres disseram que quando faz fritura em casa, você me vela de café, não fica. Olha, pessoal. Cheira. Parece... Olha isso. Nossa, que delícia.
sabonete. Olha, pessoal, ela falou quando você faz fritura na sua casa, você acende ela, a vela depois, ela... A vela de café, ela tira todo o cheiro. Cheiro bom esse sabonete. Todos parecem. Nossa, que delícia. Muito bom. E depois, quando eu acabo a vela com óleo, você pode aproveitar e fazer massagem. Ah, olha. Eu sou fisioterapeuta, posso dizer. Ah, é? Ai, que legal. Olha que lugar bonito, pessoal. Olha o pôr do sol ali. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha. É isso aí, pessoal, finalizando o nosso vídeo, aqui já escureceu tudo, hoje a gente deu uma volta aqui por São Pedro, mostrei a principal rua de São Pedro e aqui em cima da serra, né, amor? Subindo a serra, né? Subimos a serra e filmamos aqui dois lugares bom demais para você visitar quando vier em São Pedro. Sobe a serra e vem para cá, Estação da Cachaça, um lugar maravilhoso, eles estão fazendo um restaurante ali também, em breve vai estar pronto, é muito bom. E o outro lá é o Container. Mirantes Containers Bar também, que é muito bom para você tomar um cafezinho não com a sua família. Não deu para fazer um vídeo e nem mostrar direito o balanço, porque tem um balanço de vista sim, assim eu dei serra. Eu dei uma filmada ali. Então, mas a gente tem uma fila muito grande, estava escurecendo e a gente queria também aproveitar fazer um videozinho isso. Aqui na Estação da Cachaça. A gente chegou tarde, meio tarde hoje. Ah, então, pra variar, viu, pessoal? Então ele não assim, deu pra ó, filmar nada, muita coisa. Do nada, você tá em casa, mas ele fala próxima, assim, vamos fazer um vídeo. Da próxima a gente aí vem mais cedo. Horas, não, não vem. Vem. Passar sim, o dia comendo. Ele, fala, ai, ele fala assim, 5 horas, do nada, toma um banho, se arruma, vamos lá fazer um vídeo. Não sei o que, não sei o que. Aí fica tudo assim, ó. Aí, então eu quero que vocês deixem aí no comentário, fala pra ele, quando ele for fazer o vídeo, ele se programar antes, me avisar, deixar tudo anotadinho, fazer roteiro. Aí para os vídeos sair mais legal, né? Mais bacana. Vocês, por favor, me ajude, me apoie. Tá falando hoje, fala né, pessoal? Isso para mim, porque ele é muito folgado. Tá faladeira hoje, o que tá acontecendo? Tenho que me defender, nossa, né? Porque agora eu tô gostando. Tô cansada, parabéns. Tô cansada de fazer fica, as coisas. Tem vergonha de falar? Eu tenho vergonha mesmo. Tem, inclusive, vai ter um vídeo do doutor na casa lá da Airbnb, que eu tô bem travada lá, eu tô com vergonha de falar, porque eu não tava tendo assunto, né? Mas agora, pra me defender, eu falo. Então, é isso daí. Vocês escrevem muito comentário aí, pedindo pro Anderson se organizar, se programar, fazer o roteiro, fazer uma coisinha legal, que aqui na nossa região tem muita cidade, tem cada coisa. Essa que próxima semana agora, a gente vai tentar fazer o vídeo dos Termas Walter Park. Já ganhamos o convite. O aval, na verdade. Já ganhamos o aval. Né? A dona Silvia já liberou. Deu o aval pra gente ir lá filmar tudo lá dentro e a gente vai fazer um vídeo muito chique lá, pessoal. Ah, não e detalhe, perde, não é perde. Inverno, começou o inverno, mas todas as piscinas são aquecidas. São aquecidas, pessoal. Então, lá é maravilhoso, pessoal. Então, se inscreve no canal pra você ficar por dentro dos vídeos, pessoal. Ativa o sininho das notificações, deixa o like, comenta aí no nosso vídeo bastante. E ajuda nós aí a chegar mais longe aí no YouTube, beleza, pessoal? A gente quer divulgar muito nossa região, nossa cidade, o nosso Brasil que é maravilhoso. É. Então, nos ajude, pessoal, nos ajude aí, porque... E enche de comentário aí, me defendendo e falando não, pra eles pessoal, se organizar. Fala pra ela assim, favor. Ah, para de pegar no pé dele, não. Ele é bonzinho, ele te ama. Ninguém tá falando que você não é bom, ninguém tá falando, só tá falando que ele é desorganizado e eu muito. Eu sou um pouco desorganizado, não, não é um mas... pouco, antes é muito.
Então, pessoal, um beijo a todos vocês. Deus abençoe a vida de vocês muito, muito, muito. E até o próximo. Até o próximo. Não esquece de dar joinha, like, curtir, compartilhar. Eu queria muito... Muito like, muito like. Senta o dedo no like. Que eles conseguissem ter essa visão, essa vista linda que a gente está tendo, esse privilégio aqui. Mas nossa, não sei se o celular pega... Olha aquela lua, aquela estrela. Olha, nossa, que, é bonito. Olha que coisa linda. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Pera aí, deixa eu virar aqui. Lindo. Aí, pessoal, pena que... Eu vou tentar dar um zoom aqui, ó. Mas eu não consigo. É bem aqui, ó. Nesse ângulo. Tem uma estrela, a lua. A noite tá linda, maravilhosa. Ainda aqui tem o pôr do sol atrás dessas plaquinhas que tá bem vermelho o pôr do sol. Tá muito lindo, mas infelizmente... Dá um zoom aqui pro pessoal, deixa eu dar um zoom. Dá um zoom aqui. Só pra ver se a gente consegue pegar. Dá um zoom lá na... Onde você quer? Aqui, ó. E a estrela tá aqui. A lua. E a estrela. Pessoal, Deus abençoe todos vocês. Finalizando nessa linda imagem maravilhosa desse restaurante Estação da Cachaça e dessa noite linda, maravilhosa. Um abraço a todos vocês, fiquem com Deus. Tchau, tchau. Tchau, até a próxima.